Olá pessoal, estamos aqui na beira-mar de Fortaleza. Um lugar maravilhoso, muito lindo. Mesmo com o clima de hoje, que não foi 100%, porque como vocês podem ver, tem algumas nuvens. Mas é lindo mesmo, de qualquer jeito. E já tem alguma vida aqui na praia. E estamos aqui, digamos, a uns 15 minutos do Refúgio Oeste Fortaleza, na beira-mar de Fortaleza. É só um pulinho e vocês estão aqui. Vamos voltar mais uma vez, porque essa vista foi lindíssima. Aqui o pôr do sol, com palmeiras. Tudo muito bonitinho. Bom, sou eu, o Carl. Conforme a lei, com máscara e tudo. Então vamos seguir. Bom, Priscila, a praia está liberada sim, mas não todas as barracas estão abertas, hein? Então ainda não temos um funcionamento normal, digamos. Mas você pode ir para a praia, você até pode tomar banho, isso é possível, mas não tem todos os serviços à disposição. Na verdade, isso não deveria dizer, não tem muita fiscalização aqui. Então sempre vai ser possível. Não, até tem algumas barracas clandestinas funcionando e ninguém liga para isso. É triste, mas é a verdade. Então vamos subir aqui para ter uma vista melhor. Nossa, lindo! Priscila, isso depende um pouco da sua velocidade. Então, agora eu precisava de uns 15 minutos. Ei, Tamara, oi! Então, fica bem perto, mais ou menos 1 quilômetro do hostel, para ter essa vista. E quando vou para correr, então são 10 minutos, algo assim. Um pouco menos de 10 minutos, e caminhando devagar você vai precisar entre 15 e 20 minutos e você está aqui. Oh, o Bernd também entrou, muito bom, Bernd, oi! Oder hallo auf Deutsch, genau. Não, hoje o céu fica bem interessante com essas nuvens,
Ontem choveu muito aqui. Muito bom para a natureza. É, cresci lá pertinho, exatamente. Não, a gente tem uma localização privilegiada. Estamos justamente atrás da Catedral de Fortaleza. É, digamos, até a Catedral são 5 minutos caminhando. É, a mesma distância para o Mercado Central, 5 minutos. E também estamos bem perto do Centro Cultural Dragão do Mar. E lá, é, pelo menos antes da pandemia, sempre tinha muita vida. E também estão recomeçando aqui, então tudo melhorando um pouco. E Fortaleza é uma das cidades que teve muita sorte pelas medidas do governador, então os nossos casos realmente baixaram. Então aqui a situação está mais ou menos controlada, digamos assim. Ah, Tamara, hoje não tinha tanto calor assim. Né? É um clima bem estranho, mas eu gosto porque parece um clima da minha terra, um clima da Alemanha. Então, durante o dia, super agradável com as temperaturas. E agora tem um ventinho fresco, show de bola. Então, só posso recomendar. Só para que vocês vejam também o outro lado da praia. Esse aqui, um pouco escuro. Mas talvez dá para ver, tem algumas pessoas. Porque para treinar, para correr, para fazer ações físicas na praia, isso é possível, sem problema. Mas claro, sempre com máscara. Eu vou destruir um pouco essa vista. Pronto, esse sou eu. E como vocês podem ver, também com máscara. Então eu não saio de casa sem máscara. Pronto, essa imagem fica mais bonita. Então temos essa live da praia de Iracema, o pôr do sol. Simplesmente para matar um pouco de saudade e para que todos vocês voltem um dia para o Refúgio Oeste Fortaleza. É, claro, preciso fazer um pouco de propaganda. É, Caroline, isso aí, morrendo de saudade dessa cidade e dessa vista, e espero morrendo de saudade do Refúgio Oeste Fortaleza. Só lembrando, estamos funcionando, claro, como um conceito um pouco diferente. Ah, Bernd, isso não é tanto verdade assim. Bernd, this is not really the truth. But behind my mask, nobody will perceive. Yeah, Tamara, espero muito. Você precisa tirar umas férias aqui. Até no hostel temos quartos aptos para a família inteira, com criança, então não se preocupe. Se quiser, estará sempre bem-vinda. Yeah, Bernd, I got an advantage as I have no hair. My hair can't get gray. So, agora eles encenderam as luzes, então vamos dar uma olhada aqui no outro canto da praia. Agora com luzes. Muito obrigado. Aqui vejo o melhor hostel de Fortaleza. Muito obrigado. Nesse momento isso é show de bola. Isso é muito bom. Remédio para a alma. Porque infelizmente temos poucos hóspedes,
Mas vão chegar outros tempos. Nossa, isso é uma foto linda, né? Isso é show de bola. E outra vez, são 15 minutos do refúgio dessa fortaleza para ter essa vista espetacular. Fizemos essa live simplesmente para que vocês fiquem com muita saudade. Ah, bater uma foto agora. Bom, eu vou bater uma foto do vídeo. Porque senão eu deveria parar essa live agora, Tamara. Não quero. Mas é fácil tirar uma foto desse vídeo depois. E claro que isso vai ficar no nosso IGTV, acessível para todas as pessoas em qualquer momento. Mas isso é lindo mesmo, uau! Que sorte, porque estava com muita preguiça em casa, não quis sair e ao final eu disse, vou sair, vou fazer essa live para vocês. Ok, essa brincadeira não todo mundo vai entender, mas eu sou porco e por isso estou fazendo essa live agora com vocês. Show de bola esse pôr do sol. Isso mesmo, Tamara. Dois porquinhos. Olha, gente, esse pôr do sol é o mais lindo há muito tempo. Ah, né? Com certeza a parte mais bonita de Fortaleza agora na live para vocês. Realmente a gente tem muita sorte de estar nessa cidade fantástica. Então vamos fazer uma tentativa com a estátua da Iracema. Com certeza vai ficar show de bola, porque também fica bem pertinho. Então, aí está entrando na imagem. Essa é a nossa Iracema. A Iracema na contraluz. Pronto, aí está. Escuro. Bom, essa seria uma boa foto
Iracema e o pôr do sol. Agora deveria subir mais um pouco, mas não consigo. Já tenho 1,90m, mas não é suficiente. Então aqui temos a estátua de Iracema e a praia de Iracema. Fazer uma 360, uma vista total. Aqui outra vez a Iracema, um pouco difícil para ver agora. E vamos observar esse pôr do sol. Acho o meio ângulo é esse. Realmente bonito. Bom, gente, agora vou terminar essa live para hoje, porque preciso correr um pouco. Barriga enorme. Então, muito obrigado, gente. Vamos repetir. Tudo de bom para vocês. Estamos juntos. Tchau, tchau. Até a próxima.